Pelo menos 300 cidades de todo o país estão no quarto Conexidades em Olímpia. Essa cooperativa de agricultura familiar, por exemplo, veio de Restinga, na região de Franca, para apresentar os produtos produzidos pelos cooperados. O congresso é uma chance de gerar mais renda para as famílias. Tivemos bastante contato, porque é um evento que tem várias prefeituras do estado todo participando. E a gente tem apresentado isso para os prefeitos, para vereadores, para aceitabilidade e está encaixando isso na merenda escolar. Networking nos estandes e conhecimento no primeiro dia de palestras. Assuntos importantes, como a construção civil, como marco do desenvolvimento do interior paulista. Segundo o presidente da CDHU, a construção civil é a grande responsável pela geração de renda em diversos setores e no interior do estado se mantém aquecida. A construção civil é assim, é uma dose na veia. Você iniciou a obra, você já está gerando emprego imediatamente. Diferente de outros setores, onde há o tempo de maturação, né? Da indústria até começar a vender, a gerar emprego, tem que ter uma série de coisas. E o comércio também. Na sequência, o tema foi reforma tributária para o setor público e privado. A dívida ativa do país, ou seja, os sonegadores, devem juntos 3 trilhões de reais. Há que ter uma capacidade, habilidade de negociação, de consenso, de busca de equilíbrio, para que a gente consiga com a reforma tributária não só melhorar a relação Estado-contribuinte, mas principalmente o ambiente de negócios, que é necessário para gerar renda e emprego. Um país cresce na medida que a iniciativa privada, as empresas, tenham interesse em investir, produzir e gerem emprego para a população. Outro tema abordado foi o turismo, que trouxe questões relacionadas à retomada, ao novo normal, investimentos e como o setor deve enfrentar todos esses desafios daqui para frente. O movimento está sendo grande, né, e o desafio é atender bem e assim, ajudar as empresas, né, a superarem essas deficiências que elas têm sob o ponto de vista financeiro. Muitas empresas saem machucadas da pandemia porque ficaram fechadas, né? Então é um desafio a gente, como poder público, apoiar a iniciativa privada para que eles atendam bem o turista que está vindo forte. Segundo o secretário de Turismo e Viagens do Estado de São Paulo, o setor tem muitos desafios a vencer, mas por outro lado, grande expectativa de crescimento. Existe um pós-pandemia, que é o turismo de proximidade. Nós começamos a dar muito mais valor para o que nós tínhamos. Se de um lado existe tecnologia para as pessoas conversarem, existe um cansaço da pandemia, existe um cansaço da distância, existe uma vontade de reencontrar os seus parceiros, as pessoas de confiança. O SBT Interior é a emissora oficial do quarto Conexidades e, nesse momento de retomada, preparou soluções para promover o turismo no interior paulista e lançou Hora de Viajar, uma série com 9 dos principais destinos turísticos do estado de São Paulo. Contribuir com esse movimento de retomada do turismo, com todas as seguranças que o Plano São Paulo exige, mas está dentro de uma proposta de incentivo, de ajudar o nosso telespectador a decidir ou a conhecer opções de destinos que talvez ele não conheça, cidades acessíveis, com diferentes opções de lazer para família, natureza, então todos os aspectos que envolvem uma viagem de turismo a lazer, férias ou até mesmo a trabalho. A gente só tem a agradecer ao SBT por essa contribuição, né? Porque ela tem uma concessão de um serviço público, né? E cumpre, arrisca, né? Esse papel de contribuir com a nossa população. Iniciativa que, segundo o secretário estadual de turismo, ajuda a promover o turismo regional nesse momento de retomada da economia. É uma excelente iniciativa do SBT, porque ela é concreta. Aonde tem turismo não tem desemprego. Tente achar desemprego em Olímpia, Campos do Jordão, você não verá. Então, se São Paulo quiser apostar num estado de desenvolvimento equilibrado com emprego, tem que continuar a fazer o que nós estamos fazendo.
o que nós estamos fazendo no governo, o que o SPT está fazendo na comunicação. Apoiar o turismo e apoiar o Brasil. Turismo que o interior tem de sobra. Dos parques aquáticos de Olímpia, com águas quentinhas e vasta rede hoteleira, a cultura caipira, com turismo rural e gastronômico, nossos patrimônios.